Salve rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo novo aqui no canal Brothers VR. Galera, estamos aqui com esse novo jogo aqui de caminhão americano que parece muito aí e tem a mesma pegada aí do American Truck Simulator, que no caso seria o Euro Truck aí americano, tá ligado? É, para vocês aí que nunca jogaram na Steam, tem aí o Euro Truck, que são caminhões americanos, e tem o American Truck, que seria esse aqui, que seria caminhões americanos só. Beleza? Vamos tá ligando aqui o caminhão? Ó. Sonzinho top, né? Vamos dar uma acelerada aqui já com o caminhão. Vamos lá. Vocês não vão estar vendo a Rude mexer ali quase, né, rapaziada? Porque eu tô clicando ali e vocês não conseguem perceber muito bem. Bora. Bora dar aquela manobrada aqui. Nossa, o bichão quase não vira, ó. O jogo aqui, rapaziada, acabou lançando aí, mas ele tá exclusivamente aí numa beta. Deixa eu ver aqui se dá pra gente virar. Bora. Eita caramba, alguém bateu em nós, hein? Tudo por eu não querer olhar pro lado. É, ele tá, rapaziada, numa beta aí que somente tá lá pra a rapaziada que é da Austrália. Que isso, mano? Nós bateu em quê, velho? Não, aqui eu vou ter que olhar, velho. Calma aí, vamos mudar a câmera aqui pra fora. Nós bateu no quê, mano? Credo, sério que por passar em cima da linha do trem nosso caminhão tomou dano, mano? Nossa, que palhaçada. Por isso que eu falo, rapaziada, o jogo aí lançou, tá bem bonito, mas ele tá com vários bugs, vários problemas aí dentro dele, tá? Então, caso você queira aí tentar baixar ele, vai na fé, mas já adianto vocês aí que tem vários probleminhas aí dentro do jogo que tá. Como que nós cruzamos? Pô, pelo amor de Deus, né, jogo? Como que a gente cruzou o vermelho ali, sendo que o pessoal tava passando? Bom, vamos lá, vamos seguir a viagem aqui. Outra coisa também que tá bugado é conforme a gente mexe a câmera. Se eu mexo pra esquerda, ela vai pra direita, e assim vai. Tá muito estranho. Esse zumbido aqui, rapaziada. Parece que é normal aí de caminhão americano, tá? Ó. Caraca, coloquei o freio a motor aqui também, ó. Ele dá aquela reduzida ali no freio motor. O cenário do jogo tá bem bonito, né? Deixa aí nos comentários também se vocês preferem viagem em primeira pessoa ou em terceira, assim, ó. Vou colocar agora um pouquinho aqui em primeira pessoa. Vamos que vamos. O jogo aí, galera, acabou sendo lançado aí. Aparentemente, se eu não me engano, pode estar tá somente para a rapaziada do iOS, tá? Mas eu vou deixar o link do Discord deles aí também, para vocês quiserem procurar lá também a beta pro Android. Vocês podem encontrar aí no Discord deles, tá bom? Ou então, você baixa uma VPN aí, coloca lá na Austrália, que foi onde eu consegui baixar esse aqui. Não, Austrália não, desculpa, rapaziada. No Canadá. Olha só a polícia aqui. Caraca, tinha uma polícia ali, mano. Será que a gente leva multa se a gente passar ali em alta velocidade? Certeza, né? Então você acaba baixando aí no servidor. No servidor não. Você precisa de uma VPN pra tá baixando no servidor do Canadá, beleza? Que é onde o jogo tá disponível. Eu achava que era na Austrália, mas acabou que não era. Em si, na verdade, é no Canadá que tá disponível esse jogo aqui. Beleza? Então, se você quiser baixar aí, testa aí. Depois traz aí um feedback aí nos comentários pra ver o que que você achou. Mas sim, o jogo tem vários bugs aí, vários probleminhas aí dentro dele. E também ele lembra um pouco um outro jogo de caminhão que eu não lembro agora. Nossa, os caminhãozão bonito, hein? Passando no trânsito. A renderização, galera, tá assim, renderizando tudo perto. Por quê? Porque eu tava com o gráfico tudo, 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 tudo no máximo e o jogo tava simplesmente fechando do nada. Vamos dar aquela reduzida aqui. Nossa, olha que bonito aqui. Vamos colocar aqui em terceira pessoa. Ó, ganhamos ali umas moedinhas. Vamos colocar aqui em terceira pessoa. Pra gente dar uma olhada. Vamos lá, já estamos chegando aqui na empresa? Caraca, rapidão. Ah, pera. Just break. Será que ele tá cobrando nós de nós não ter dado a seta, mano, pra virar? Sério mesmo? Ó a animaçãozinha ali. Ó, aqui, ó, galera. Isso aqui lembra muito o Euro Truck, né, velho? Aqui a gente pode escolher o tipo de estacionamento que a gente quer fazer. Vamos no que a gente vai ganhar mais dinheiro, né? Claro. Confirmamos aqui. Beleza. É, o jogo tem vários problemas, né? Ó só. Já levei 50% de dano na carga sem fazer nada, rapaziada. Isso aí que tá dando raiva. Vamos lá, vamos dar aquela manobrada aqui. Olha lá, menos 200 por estar tá usando. Será, mano, que ele tá dando multa no... em nós por a gente estar tá usando freio a motor, mano? Não é possível. Nossa, nem é aqui que é pra gente estacionar. Eu achei que era aqui. Vamos lá, vamos ter que manobrar aqui o caminhão. Que isso, o jogo tá com vários problemas, hein?
Vamos lá, vou me engatar primeiro aqui de novo. O caminhão não tá virando direito. Não tá virando direito mesmo. Tá faltando um ângulo, parece, rapaziada, na hora de virar. Tô manobrando aqui de qualquer jeito pra poder manobrar aqui. Beleza. Nossa, essa câmera aqui eu não gostei não, tá muito confusa. Muito, muito, muito confusa. Tá, provavelmente a gente tem que estacionar aqui de ré, né? Certo? Então vamos lá. Nossa, olha isso. Freio do jogo, rapaziada, não tá muito bom não. Beleza, manobramos aqui. Certo aqui, rapaziada, a gente fazer isso aqui, ó. Vamos ter que virar bem aqui. Engatar bem pra frente aqui, ó. E aqui depois a gente só engata ré, ó. Pra carreta dar certinho ali no lugar, ó. Aí, ó, vamos que vamos. Beleza, agora é só engatar aquela rezinha, ó. Indo bem na marota aqui, ó, bem de boa. Eu sei, galera, de umas animações que quando você vai descarregar é bem da hora, tá? Então o jogo vale bem a pena aí. Tem certos bugs. Ó, aqui ele já acelerou demais. É que eu tô indo só no toquinho. Vocês não conseguem perceber na tela, né? Mas eu tô indo bem devagarzinho. Beleza, aqui agora vamos engatar pra frente. Agora é só dar aquela desvirada. E aí, agora é só engatar a resinha. Provavelmente a gente não vai ganhar nada de dinheiro aqui nessa viagem, porque a gente bateu bastante o caminhão sem querer. Olha só, isso aqui é legal, hein, rapaziada? Ó, pra gente poder desconectar o truck, a gente tem que vir com a câmera em primeira pessoa, desligar o caminhão e tem que descer do caminhão, ó. De cima aqui, ó. Olha que da hora. Tem animaçãozinha aqui na hora de descer do caminhão. Beleza, de cima aqui. Agora aqui, galera, a gente tem que desengatar, ó, essas. Como é que fala? Não lembro o nome aqui desses conectores aqui da carreta, ó. Desconectamos aqui. Ali no. O negócio ali de baixo ali também. E agora vamos abaixar as pernas aqui da carreta, ó. Bom, rapaziada, terminamos ali a viagem. Eu achei que ele ia deixar nós continuar no mundo aberto, mano. Do nada voltou aqui pro menu inicial. Ó, vamos clicar aqui nessa frasezinha escrita aqui, ó. Discovery City. Que seria no caso a gente descobrir a cidade. Complete uma missão, completamos também. Completamos as quatro missões ali, ó. Agora a gente ganha isso aqui, ó. Ah, agora ele vai pro capítulo 2? Que estranho. Será que ele não vai ser de mundo aberto, rapaziada? Sério mesmo? Ó, aqui a gente tá com o nosso caminhão. Será que se a gente clicar aqui a gente dirige sem precisar tá com a carreta? Vamos ver. Ah, tá. Agora sim. Ó, a gente voltou no mesmo local. Então a gente não precisa exatamente estar com a carreta, beleza? Vamos entrar aqui pro menu inicial de novo. Aqui no menu, rapaziada, eu quero mostrar aqui uma coisa pra vocês, ó. A gente vai clicar aqui em garagem e tem vários tipos de caminhões aqui também, ó. A gente pode personalizar bastante coisa aqui pro caminhão também, ó. Aqui a gente vem na parte da mecânica. Provavelmente a gente não vai conseguir personalizar ele por causa que esse caminhão aqui é emprestado, rapaziada. Ó. Mas aqui a gente consegue ter um exemplo de caminhões que tem aqui dentro do jogo e as carretas também que a gente já tem, ó. A gente tem aqui, ó, esse Titan 379, que já é um pouquinho maior aqui, ó, com os eixos lá, ó. Maiorzão lá atrás, 3x8. Temos esse Vanguard aqui, ó, que é bem bonitão, 3x6, que lembra um Volvo. E aqui também, ó, outro Vanguard 4x8, que seria com um eixo bem grandão lá atrás, ó, bem top. Aqui também a gente tem a parte das carretas, ó. Deixa eu tentar tirar um pouco do zoom aqui. Ó, tá com um pequeno bug ali, ó, tá vendo? Essas linhas pretas ali são bugs. Ó, aqui a gente tem freezer. Temos aqui também para carregamento de madeira, carga pequena. Esse aqui provavelmente para carregar, sei lá, algum tipo de material ali. E aqui também esse daqui, rapaziada, é mó da hora que ele faz uma animação bem top, tá? Desde descarregar e carregar, a gente consegue abrir a lona ali em cima, muito top. Bom, o mapa do jogo, rapaziada, vamos dar uma olhada aqui no tamanho do mapa. Vamos ver se a gente consegue olhar. Ó, o mapa do jogo parece ser bem grande, ó. Tem vários espaços aqui para baixo. Nossa, o mapa é bem grandão. Olha lá, ó. Acho que aqui eu consegui mostrar, ó. Ali, esse Oregon, que é provavelmente onde a gente começa. Vamos ver onde a gente tá? Ah, não. Não é não. Esses daí são os nomes só da cidade. A gente tá em Washington. Washington, ali em cima ali, ó. Tem aqui, ó, Washington, Oregon, Idaho. O que mais a gente temos aqui? Tem umas outras cidades aqui que ainda não desbloqueou, ó. Tem bastante cidade, ó. Tem aqui, ó, Milly City. O que mais? Buffalo. Caraca, será que são localizações
verdadeiras isso aqui? Bem top, hein? Bem top. Enfim, o mapa é bem grande do jogo, tem bastante variedade aí de locais, e cada vez que a gente vai aumentando, ele vai aumentando o zoom aqui, velho, que estranho. Ó, vamos selecionar aqui a missão. Aqui a gente tem três missões aqui já, ó. Pra gente poder escolher aqui também. E olha só, as missões é bem curtinha, né, rapaziada? Ó, dali até aqui. Enfim, esse aqui era o vídeo que eu queria mostrar aqui pra vocês. O jogo tá bem top, bem da hora. Tem aqui, ó, também, ó. Não, aqui é a parte do caminhão que eu falei pra vocês. Infelizmente, parece que pra personalizar o caminhão, a gente precisa comprar ele, tá? Então, não vai acabar dando pra gente fazer um vídeo dele aqui hoje. Mas eu vou deixar o link aí na descrição aí pra você que quiser tá baixando o jogo e quiser tá testando ele aí no teu celular, beleza? Deixa aí nos comentários se você conseguiu. Logo depois, me conta aí. Eita! Nossa, o freio do caminhão tá bem ruimzão. E vamos ver aí, vou dar umas exploradas aí sobre o jogo, vamos ver o que mais eu consigo descobrir. E deixa aí se vocês gostaram do jogo aí, beleza? Deixa aí nos comentários aí que eu quero ver comentários de vocês. É nóis, valeu, fui!